Fala, piazada, tudo tranquilo? Hoje estamos trazendo mais um vídeo depois de tempos, né? Faz tempo que eu não tinha vídeo comprido assim, normal, né? Não que nem os shorts que eu postava recentemente. Hoje vai ser um vídeo falando aí de uma celebridade, assim, podemos dizer, né? Que tá ganhando fama, ganhando reconhecimento recentemente, né? Aqui do Paraná, aliás, que é o famoso Chinoca, né? Pra quem não conhece, é o cara que tem a risada mais famosa do Paraná, né? O Chinoca, ele ficou muito famoso por causa desse vídeo aqui que eu vou mostrar agora. Se eu sou pobre, já sou feliz. Terá, se eu fosse rico, já tava morto. Já. Não ri. E é desse e de outros vídeos que a gente vai mostrar aqui. Nós vamos falar dele um pouco e mostrar também a história, algumas curiosidades, né? Basicamente ali um pouco sobre esse astro que é o Chinoca, né? Então já vai deixando o like e se inscreva aqui nesse canal para sempre receber as notificações. Então vamos pro vídeo. Para quem não conhece o Chinoca, ele tem alguns vídeos famosos aí, que nem eu mostrei esse no começo. O nome dele é Celso Omar Kirchhoff, ele é natural lá de Serranópolis do Iguaçu. Nasceu no dia 15 de maio, fez aniversário esses dias, aliás, né? Na quarta-feira de 1974. Ou seja, o bicho vai ter 50 anos, mas pela cara parece que tem mais de 60, né? Hoje em dia ele mora lá em Matelândia, né? Uma cidade próxima ali de Serranópolis. Acho que as cidades são vizinhas, eles são juntas praticamente. E ele faz os vídeos ultimamente, né? No Instagram. Tem lá @chinocaoficial, tem no TikTok dele, vídeo dele e com outro cara que ele grava vídeo junto, que é o William, né? O William Justin, alguma coisa assim. Tem o Instagram, acho que é JustinMK5, né? Ele é basicamente empresário do Chinoca, que faz lá os vídeos. É ele basicamente quem grava, quem divulga e mostra quem é o Chinoca aí pra internet. Seja pro Insta, TikTok, pro Face, pro YouTube, qualquer outra rede social que você vê e pesquisar, ele vai estar lá. Algumas curiosidades que eu procurei aqui eu não sabia, né? Pra falar a minha verdade, só fui saber dessas curiosidades quando fui fazer esse vídeo, né? E esses dias eu já tava planejando, né? Algumas curiosidades, por exemplo, ele já foi candidato a vereador lá em Serranópolis, né? Na cidade dele. Isso foi lá em 2020, ele ganhou, acho que 49 votos, não me lembro de que partido que era, se era pelo aquele PTD lá, PDT, não vou me lembrar bem o nome. Só que não se elegeu, né? Infelizmente. Mas o apelido dele, né, como político, era Chinoca, só que com CH, né? Ultimamente botam com X, né? O Chinoca, mas vale de qualquer jeito, né? E ele também já tirou foto com vários artistas assim desse país, né? Vários famosos também, já foi para vários lugares. Por exemplo, já tirou foto com o Rio SP, já tirou foto com o Tirolipa também esses dias, tirou foto com o Cássio. Raimundo. É ruim. Mas diz que vai. Diz que o vô lá falou que disse que o senhor vai encher as duas mãos. Lepo. Arranquei fubá. Arranquei fubá. Um dia que ele e mais uns caboclos lá foram viajar lá pra São Paulo pra ver um jogo do Corinthians, né? Que ele é torcedor corintiano, aliás, mais uma curiosidade. Na maioria das vezes você vai ver ele com a camisa do Corinthians, né? Nos vídeos que ele tiver lá no Instagram. Tem um ou outro com a camisa do Grêmio, aliás, né? Mas é só um detalhe, né? É, treinador do Grêmio. Você não tira os reservas aí do banco aí que vai sofrer de novo, ó. É nóis, Ele é ó. corintiano, desde piazinho. Ele realizou o sonho, comecinho desse ano, acho que teve um jogo do Corinthians lá, válido pelo Paulistão, e ele foi lá ver. E alguns vídeos famosos do Chinoca, acho que o mais famoso é esse que eu vou mostrar agora. Se eu sou pobre, já sou feliz. Terá, se eu fosse rico, já tava morto. Já. Não ri. Tem outro vídeo também que ele fala que o pai tá online, né? Pode me mostrar aí. Como é que é? O pai tá online.
E tem um outro vídeo dele falando do Inter. Né? Ô, Chinoca, e como é que tá o Inter? Tá danado, né? São esses três que são os mais famosos do Chinoca, né? Claro, tem os outros quase 200 vídeos deles, né, no Insta, né, e no TikTok também, nas outras redes sociais. Como eu citei no começo do vídeo, eu ia falar um pouco sobre a história do Chinoca. Não é bem eu que vou falar, vai ser o Chinoca, vou mostrar alguma sequência de vídeos para vocês poderem ver aí ele falando um pouco da história de vida dele. Tem lá a história de onde ele nasceu, como que ele se criou também com a família dele e tudo. E os vídeos vão aparecer aí agora pra vocês. E aí, pessoal, tô aqui para contar uma história desde quando eu nasci, aonde que eu nasci. Eu nasci em Medianeira, município de Medianeira, que hoje é distrito já, né? É Serranópolis do Iguaçu, em Boa Vista, né? E nasci ali, me criei até os 5 anos. Foi em 1975. Ah! Hoje estou com 49 anos. É uma historinha meia longa para contar aí. É verdade, gente. Nasceu em casa, tu me contou, né? É, parto normal. Em casa? Em casa. Então, é assim, quando eu completei 5 anos, nós fomos embora pro Paraguai. Lá onde é que eu comecei a trabalhar. 6 anos, já meu pai e a mãe já me ponhou para trabalhar. Tinha que cuidar da minha irmã e do meu irmão, que era pequenininho na época. E tinha que fazer a boia. Ah, para. É, tinha que ficava, então, com 5 anos de idade. Com 6 anos. 6 anos. Com 6 anos. Você já era responsável em cuidar dos teus irmãos. Exatamente, e fazia o banhão ainda. É. E daí tinha que ir na quiçaça lá buscar umas varas de lenha para fazer fogo. As toalhinhas de lenha. Verdade. Tinha toalhinha. Fogão a lenha dentro de casa, então? Não, era jipão. Jipão? Mas jipe não é carro? Não. Que esse carro antigo? Não, jipe? É, tem o jipão. Mas o jipe, então, é o quê? É o fogão caipira, né? Ah, aí sabia. É feito de barro. É feito uma caixa de madeira, daí larga os barro ali dentro, larga uma chapa em cima ali e mete fogo debaixo. Dá ali madeira, mano. Ali entrava pau de tudo tamanho. Lepo. E responsabilidade, hein, mano? Oh, com certeza, verdade. Cara, é uma história bem. E daí nós voltemos. Tá, vocês daí. Você nasceu em Serranópolis, foi morar pro Paraguai. Exato. Aí no Paraguai teus pais trabalhavam com o quê? Mexia com lavoura. Lavoura? Na época era tudo sertão mesmo. Mato nativo mesmo. Era tudo derrubado a foice, machado, no serrote. Mas não tinha motosserra, né? Não existia motosserra ainda. Isso em 1980, mais ou menos? É, 79, quando nós 79. Fomos. É, 79, 80, por ali, foi nessa época. Em 88, 89, por ali, o meu pai voltou ao Brasil. E ali onde é que eu comecei a trabalhar, comecei a trabalhar numa serraria. Ali tinha a olaria. E trabalhamos um ano em Serranópolis, na olaria. O que é olaria? É, cerâmica. Onde é que faz telha, tijolos. Entendi. Isso daí. E dali nós fomos para Aurora e Iguaçu. Na Aurora Iguaçu, que foi o tempo mais que nós moremos ali. Sim. É, nós trabalhamos na Aurora. Isso tu já tinha uns 7, 8 anos, mais ou menos? Não, já tinha bem mais. Já tinha uns 11 anos já. Entendi. 11, 12 anos. Ali nós fomos trabalhar em 3 na olaria. Fazer tijolo, telha? Telha, carregar caminhão. Olha. Enfornar, botar tijolo verde no forno. Ô, louco, senhor. É, ali era. Trabalhava mesmo. Trabalhava. Aí teus irmãos já estavam maiorzinhos, já dava pra ficar mais de boa em casa. Exatamente. Daí na época, já era. Dentro do pátio tinha as casas, né? Que eu tô funcionário. Vocês moravam onde vocês trabalhavam? Exatamente. Ali foi uma. Cara, ali onde é que eu aprendi a trabalhar mesmo. Uhum. Responsabilidade, horário, honestidade. Exatamente. E com 13 anos eu saí de casa e fui já me virar por conta. Com 13 anos você optou em sair de onde você estava, que era morando com teus pais. Exatamente. Trabalhando na olaria. E falou, eu vou pro mundão. Vou pro mundo. E ali fui indo e fui trabalhando. Fui tá, indo. Mas daí quando você saiu da olaria? Tu saiu de lá, era onde mesmo que você falou? É, Aurora do Iguaçu. Tá, daí você saiu de lá e foi pra onde? Pra São Miguel. Pra São Miguel do Iguaçu. Exatamente. Isso com 13, 14 anos. É, eu tinha 13, 14 anos. Mas daí veio como? De carona? Carregou tua mochilinha? Não. Só botei as 3 mudas de roupa dentro de uma sacola e... Mas e teus pais? Ah, eles estavam trabalhando, quando eu chegava na noite não me vi, não me acharam. Vocês saíram na louca, Chinoca? Na louca, saí na louca. Mas você tinha brigado com ele, alguma coisa? Não, nada. Era o teu sonho, era assim? Era o meu sonho, conhecer o mundo.
Porque o mundo é o colégio. É a faculdade. Ali é a faculdade sem experiência. É. Ali você leia ou não leia, o pau pega. É. Ali você sabe que ali... Se você trabalhar, você come. Se você não trabalhar, você morre de fome. Sim. Exato. Entendeu? E hoje, graças a Deus, eu não me arrependo que eu saí da casa dos meus pais. Sim. Porque o mundo foi um diploma. É a escola, a faculdade. É uma faculdade completa. E o Shinoka hoje em dia, que nem eu falei anteriormente, já foi pra praia, já foi ver o jogo do Corinthians, já tirou foto com vários famosos, que nem eu falei. Mas é isso, pesado, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like e também se inscreva no canal para sempre receber todos os próximos vídeos que virão aqui no canal. E é isso, pesado, um abraço a todos e não ri.